Bom dia, boa tarde, boa noite para todos, amigos aqui do canal. Acabei de receber aqui em casa esse produtinho aqui. Pode ver, ó, não foi aberto ainda, eu acabei de receber e vim fazer esse vídeo para vocês. Não sei, eu sei que eu comprei, mas não sei se veio isso que eu comprei, né? Vamos ver aqui junto comigo. Vamos aqui desembrulhar o negócio. Aí, galera, a cara da criança. É uma SL3, vai ajudar a gente, ó, tá lacradinho, ó, lacradinho. Que legal. A alça de segurança, aqui é um manualzinho, isso aqui é um cursinho, ó. O manual completo dela está no site, né? Mais de 400 páginas. Esse aqui é um guia rápido. Aí vamos aqui, ó, a bateria embaladinha, cabinho de força, o AC. Esse aqui é o suporte para botar a bateria para carregar. Cuidado aqui, que isso aqui é perigoso. Isso aqui, galera, é a lente. A lente. Isso aqui é a lente do kit, tá, galera? Isso aqui é a lente do kit. 18,55 milímetros. Top. Top. Aqui também coisa. Deixar aqui direitinho a criança. Com muita tranquilidade. Acho que o bolho aí. E aqui, né? Aqui é o que a gente mais esperava, né, galera? Aqui é muito... Essa criança é muito linda, gente. É pequenininha, mas é eficiente. Olha que coisa maravilhosa. É o sonho de muito YouTube, né, galera? Aí. A telinha. Lembrar que ela é touch. Ó, que top. Você pode mudar, voltar lá para você. Pode gravar assim. Deixar ela de volta aqui. Galera, olha, bem construída. Aqui tem um HDMI, tem um USB. Aqui ela tem saída limpa para quem gosta de fazer live, para não aparecer aqueles coisa na tela. Aqui é a parte do controle, se eu instalar um controle aqui, e aqui é o fone, o microfone, parte de microfone. Para você botar um microfone externo, ou aqui em cima da câmera, ou botar um lapela. Galera, olha, eu não preciso falar muito, porque aqui está a configuração da câmera, 24.1 megapixels, entendeu? O ISO dela, entendeu? Filme em 4K, entendeu? Ela tem aquele sisteminha de detecção na íris e tem na face, que fica muito bom para gente que trabalha com isso daí, que vai fazer um vídeo. Ela melhora essa parte de desfoque,
ela foca no olho e foca na face, entendeu? Então é isso aí, galera. Agradecer a Deus, né, porque deu essa condição a gente comprar esse equipamento, porque o meu canal está começando, eu posto, o trabalho meu que eu posto, esse tipo de trabalho aqui, ó, é estofado, é o trabalho que eu posto, isso aqui estofado, ó, estofado, reforma e novo. Então, essa câmera, ela vai me ajudar muito, mostrar a riqueza do meu acabamento na hora de fazer executar o serviço, na hora que eu finalizar o serviço, o tipo de costura, o detalhe da costura, entendeu? O acabamento, vai me ajudar muito nisso. Um trabalho desse aqui, ó, capitonê, pouca gente faz isso, é um trabalho que já está em extinção, quase não se vê profissional que faz esse tipo de trabalho, entendeu? Eu trabalho nessa área aí, com reforma, com novo, entendeu? Então, para mim, vai ser muito legal. E, independente desse trabalho também aí, que eu faço, já está lá no meu canal. Então, nesse canal eu estou postando estofado, alguma coisa de marcenaria, mas não fugindo muito do estofado. E alguma coisa de decoração, que eu também trabalho com algumas coisas, faço algumas interferências aqui em casa, algumas intervençãozinhas aqui em casa, nos cômodos aqui. Essa casa aqui a gente transformou toda. Então, sempre que tiver algum tipo de trabalho relacionado a isso, a decoração, estofado, marcenaria, vai estar sendo postado nesse canal. E eu vou estar criando agora um outro canal, com outro tipo de serviço que eu faço, que eu auxilio igrejas em relação a equipamento de som, entendeu? Dou uma noção a eles qual equipamento melhor comprar, como usar, faço manutenção em cabo, alinhamento de PA, eu trabalho com isso. E trabalho também auxiliando o operador de áudio para ter um diálogo direto com o pessoal do Ministério de Louvor, porque a gente sabe que tem essa dificuldade de feedback, de comunicação. Então o que acontece? Esse tipo de trabalho vai ser em um outro canal que eu vou criar. Junto a isso eu vou estar falando de equipamento, vou estar falando de amplificador, qual usar, quando usar, microfone, conserto de alto-falante, reparo, construção de caixa, desenvolvimento de projeto, entendeu? Vou estar falando sobre isso. E equipamento de som, locação de equipamento, que eu trabalho também com isso. Eu tenho equipamento e faço locação, então eu posso estar dando noções à pessoa que está começando, que quer fazer uma festinha, ou quer fazer uma festa de médio porte, ar livre, que eu trabalho com isso. Então, essa câmera aqui vai servir para mim estar levando a vocês esse conhecimento que eu tenho e interagindo com pessoas que também mais gabaritadas, que vai ser uma porta aí aberta para a gente estar crescendo junto aí. Eu agradeço a Deus em primeiro lugar, vocês também que estão sempre seguindo aí, deixando um like, deixando uma perguntinha, que aí a gente vai atrás de conhecimento para estar passando isso adiante. Valeu desde já, eu estou feliz, eu recebi isso aqui agora. Tomei um susto quando minha esposa me mostrou que tinha ido na rua. Para mim, show de bola. Agora vou estudar isso aqui, já vi várias reviews aí na internet, vou estudar para ver como que a gente vai melhorar aqui o nosso trabalho e nossa exposição aí na rede. Valeu? Agradeço a vocês aí por tudo.